caralho. Já se faz. É? Vira a vaca, vira a vaca. É bom. Qual é? Vai ter uma vaca aí, vai. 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 Vai ter uma daqui ali, ó. Fosse. Embora. Olha o bezerro lá. Olha o bezerro lá no canal. Ó. Colocar a cara pra cima. Vamos ficar com os arrejos assim, ó.